E aí, turminha, boa tarde! Quem tá aí? Quem tá aí? Quem tá aí? Quem tá aí? A vozinha, a mãezinha. E a vozinha tá ruinzinha, mãe. Ai, tá melhor, graças a Deus. Tá melhor? Tô com uma cara bonita. Eu vim dormir com a senhora hoje. Opa! Geralmente é assim mesmo, né? É, uai. E trouxe umas frutas aqui, uai. Olha lá, olha lá. Opa! Chegou, hein? É! Tudo bem, vô? Tudo bem. Cheguei! Você Hã? tá bom? Tudo bem. Que bom! Vamos dormir aqui hoje? Vamos dormir aqui? Oh, se Deus quiser, né? Oh! Ainda não. O que aconteceu? Não sei se você achasse alguma padaria Fazer pão? Eu vou buscar alguma coisinha. para fazer pão. Não, hoje onde? Pão de forma, pelo menos, pra deixar. Em casa tem pão de forma. Aqui você não vai achar, não. Casa tem, mas traz a gente pra cá. Tomou banho já, mãe? Tomou. E a avó, tá melhor, mãe? Tá melhor. Tá com dor aqui no pescoço. Mas a perna. Tô deixando ela levantar sozinha. Os dois já tomou batida. Ó, vão pôr a meia. Vão pôr a meia. Vou pôr meia. Já pôs ela lá pra mim, né? Eu vou lá agora. Tudo bem, Caio? Tá tudo em ordem? Tudo na ordem. Oh, escuta. Escuto, claro. Tô aqui pra Depois a sua mãe vai te dar o dinheiro pra nós viajar. Aí você veja lá quanto mais vai pegar lá levar. Às vezes tem que pagar lá, eu não sei se vai pagar ou não. Eu te calculo, porque a moça lá é muito boa, hein? Você tem que ver a amizade que a gente tem lá. E às vezes ela não cobra, né? Porque isso é um servicinho fácil de fazer, né? Rápido, parece. Não sei, não sei. E aí ela não cobra nada. É, Tá certo? tô certo. Vamos ver, né? E às vezes cobra. Ai, que é? Quer te falar? Ô, vô, vai lá pro seu negócio. Ó. Você já tomou banho? Eu já acabei agora. Opa, que bom. Tá frio, né? Tem que colocar a blusinha. Não, eu não. Não tá com frio? Não, pra mim tá bom. É. Você tomou água hoje? Tomou água? Água. Tomei hoje. É? Oh. E tomei suco Uva de maçã. de maçã. É, o médico falou que o suco de maçã desentope as veias do coração. É, ajuda, claro. Então, já tomei hoje duas vezes. É. Tomou ontem, tomou Tomei duas hoje. vezes. Tomou ontem. É ontem e hoje. Hã? Ontem e hoje. Hoje não foi duas vezes? Não, uma vez só. Então, o que você me deu aí? O que que era? O suco. Depois dei água. Ah. Bom, mas tá bem. Tá tudo em ordem, né? Tá tudo em ordem. E Olha como que eu tô conseguindo conversar com ele sem aparelho. Ô, vô, amanhã vamos sair umas 8 horas. não quer sair 7h30? 7h30? Ah, você que sabe. Muito cedo. Tá Muito. fechado lá. É. Porque ela abre 9h, não é? É. Essa gente aí, aquela gente lá, e gente de loja assim, tudo é 9h. 9 horas. Deu umas 8, 1 hora né? Vai daqui lá. É. Eu queria dizer uma coisa para você. Quero te falar uma coisa. O pedágio
não precisa me ajudar. Por que não? Ah, vô. Não precisa, vô. O seu pedágio você paga depois, não é? É. Aí vai paga. Não. E quanto que é o pedágio, você sabe ou não? Não precisa. Não, me fala pra mim quanto que é, só. É 15 reais. 15? 15 pra ir e 15 pra voltar. São 30 reais. É. Gasolina, o tanque tá cheio. Mas que cheio de que? Pode ser que tá cheio, mas o dinheiro eu tenho que te pagar. Não vem que conversa, não. Oxe. Eu vou te dar, que nem já disse a sua mãe, é 150 reais que eu vou te dar. Ô, vô. Que isso, rapaz. Não, senhor, pai. Não pode explorar os outros desse jeito, cara. Você já tá fazendo um puta de um favorzão de me levar lá. E agora ainda não quer cobrar gasolina? Não, não pode, cara. Isso aí não tem cabimento. Gasolina tá caro. É, mas seja o que for, é petróleo, não sei. É o que vai mandar o carro. E gasta. Ó, o posto que eu abasteço tá ó, R$9 o litro. 150 não vai dar. Como é que é? Eu abasteci hoje uma gasolina especial. Ela é mais cara. R$9 o litro. Ela é especial, aditivada. E quanto que dá? Dá 15 litros. 15 litros. 150 reais, 15 litros. 15 litros? Uns 17, 18. Arredondando, lá mais, assim, mais ou menos. É 9 reais o litro do petróleo? É, vai dar 16 litros e 500. 10 litros, foi 15 litros? 16 e 500. 16 e 500. Que 16 e 500 o quê? 16 litros e 500 ml. Hã? 16 litros e 500 ml. 16 litros e 500 ml. Mas que é, meu Deus do céu? Me fala pra mim quanto é que fica pra mim te dar o dinheiro, meu Deus. Não, ó. Eu vou falar pra você. A minha mãe já falou que você vai ajudar. Não precisa me dar mais nada, não. Não, senhor. Eu vou pagar mais ou menos o que eu acho que foi nisso aí. Uns 150 reais. Agora, se você falar pra mim que é mais, eu pago mais. Não precisa pagar mais, não. É menos, então, é menos. Você já tá falando que não vai dar. Não. É porque não dá, então eu vou pagar mais. Não, eu vou te dar o troco. Eu vou te dar o troco. Eu não sei o que você fala. Vai dar 150, vai sobrar e ter troco. Hã? 150 vai sobrar e ter troco. Tem troco também. 150 precisa mais? Não, eu vou te dar o troco. Não vai precisar de tudo. Não, senhor. Oh. Que troco o quê, senhor? Sai daí, você vai receber certinho. Se você achar que tem troco, não tem troco, fica com você. Ah, é mesmo? Obrigado. Então, e sua mãe vai dar 150 da viagem. Da viagem não, que eu vou pagar o pedágio. E vai levar um dinheiro também que a gente não sabe se a moça ela vai cobrar ou não. Não sabe. Mas a gente fica naquela dúvida não, que ela não paga, porque ela é muito... Não vai cobrar, não vai cobrar. Hã? Ela não vai cobrar. Bom, mas não sei, você não sabe também. Não, já falou pra mim, ó. Os trabalhos são tudo feitos pela manutenção do aparelho. O aparelho tem manutenção mesmo, tem que levar pra manutenção. Entendeu? É. Não sei. Ó. Então, depois já te dou o dinheiro também do pedágio, tudo direitinho. Certo. Eu não quero saber de coisa. Por quê? E que mais que é? Que mais que é? Que mais que é? Gente, vocês estão vendo quanto que eu tô conseguindo conversar com ele sem aparelho de audição, cara?
O quanto ele tá sem aparelho, ó. O quanto usar o aparelho também estimulou na recuperação do ouvido. Porque antigamente eu falava nada, você não entendia nada. Agora eu tô falando rápido e meio embaraçado, ele não vai entender você nada. Você vai jantar aqui, né? Cai comigo. Olha, eu vou fazer... Essa pergunta você tem que fazer de novo, Gabriel. Ah? Ô, vô, pera aí. Eu vou falar pro você, vô. Rapaz do céu. O que que foi, vovô? Você vai jantar aqui, não vai? Se eu vou jantar aqui... Você não vai dormir aqui? Ô, rapaz. Então, hein? Você janta também. Eu janto. É, quero só ver, é pra jantar mesmo. Eu janto. Se não tiver, já falo pra coisa aí, vamos ver. A carinha dele, gente. A carinha dele, gente. Ana do céu. Você gosta de macarrão? Eu gosto. É que nem... Olha, há uma comida aqui. É que nem pedido de casamento. Ali tem outra panela. Janta comigo. Olha só. E aí, Lau? Olha. Ô, vô. Já foi olhar. Dentro, né? Foi mostrar que tem comida. Gente. Vocês não, você vocês... viu quanta comida que tem. Ô, né? Vô, você... Você então, é demais, uma cara. Uma carninha aí, ó. Eita, uma carninha, ó. Ô, mãe. Ele ia falar assim, ó. Comida? Comida, graças a Deus, tem demais. Vem jantar comigo. Viu, Marina? Eles vão jantar aqui, viu? Obrigado, vô. Tem uma carne aí que tá um negócio de boa. É. Você tem que ver. Ó. É, 5 horas. 5 horas já. Já bateu 5 horas, ó. Tá muito bem. Tá muito bem, ó. O que era? O que era? Viu? Oh, o pessoal perguntou se você vai surfejar. Surfejar onde? Hoje? Ué, então vamos já. Vai? Vai, meia hora, 40 minutos, por aí, na surfeja. Pode ir preparando as coisas aí. Opa! Ovô. Tchau, tô indo embora, tá? Você já vai? Você não quer assistir o sorvejo? Eu tenho compromisso. Ai, então, tudo bem. Que lindo, gente, que lindo. Olha. Ai, que Deus abençoe. Deus abençoe. Se você precisar de mim, de alguma coisa, seja lá o que for, você conta tudo comigo. Tá bom. E o vô também. Então, eu vou precisar, conta comigo. Eu, você sabe que eu peço. Ah, eu não te falei que eu ia te pedir um favor, você me jogar os peixes lá. Agora eu vou perguntar uma coisa lá para sua avó, que eu não sei se lá no freezer tem um outro pacotão lá, não sei o que é. Tá. Se é peixe também. Eu vou lá perguntar. Tá. Tchau, Linda. Tchau, Caio. Tchau, Linda. Tchau, amor. Tchau, Biel. Fica com Deus. Gente. Se vocês gostaram desse vídeo, curta, compartilhe, se inscreva no canal. Obrigado a todos que participam. A nossa vovó Elza teve uma alteração de medicamento. Está se restabelecendo, vai ficar bem, vai dar tudo certo. A gente está monitorando tudo. Principalmente na questão da insulina dela. Então, sabe, tem várias coisas que a gente tem que ir ajustando. E eu gostaria de uma hora criar um canal para passar isso para vocês, mais informações a respeito até de mais, assim, conhecimento técnico, sabe? Para apresentar de alguma forma para vocês o resultado mediante aos obstáculos, né? Os desafios que são enfrentados com o idoso. E com isso... Vamos dar uma olhada. Vamos chamar o Biel para fazer uma aventura. E com isso, a gente mostrar para vocês o que pode ser feito, colaborar de alguma forma. Com isso, temos o Marcelo. Marcelo que está trabalhando aqui com a gente, tem bastante conhecimento. Então, a gente está estruturando uma nova vertente para trazer isso para vocês. É justamente sobre os ajustes que são feitos, os cuidados, né, com todo momento, para a gente trazer um pouco mais a fundo isso. Como uma casa de idoso funciona? Como que uma casa de idoso funciona, né? O quanto difícil é cuidar do idoso, o quanto é mais fácil, gente, é confortável, né? Ai, tá cansado, deixa o idoso lá. Ai, não quer, não, deixa ela pra lá, vamos que vamos, não é? É confortável. Só que essas pessoas, elas são nossos ancestrais.
São pessoas que nos ensinaram, que nos ajudaram. São pessoas que estiveram presentes na nossa vida. Isso é muito importante, você valorizar. Valorizar e cuidar, se aproximar da sua avó, cara. Tô falando isso pra você que tem seus 20 anos, 25, 30, 35, é pessoa jovem, é 40 anos, sabe? Você que tá crescendo agora, se aproxime, sabe? Dos seus pais que já estão velhinhos, dos seus avós, dos seus bisavós. Tem gente que já tem até tataravó. Rapaz, olha que legal, né? Tenta, sabe, dar uma, de alguma forma, uma ajudada, que isso na vida deles faz toda a diferença. Você viu o que ele falou com o meu irmão aqui? Eu sei que eu posso contar com você, né? Por isso que quando eu preciso, eu falo. Olha que coisa linda, sabe? Ele sabe que ele tem um amigo, é um neto, é um amigo que pode estar ajudando, influenciando, resolvendo as coisas. Assim, a avó também é uma pessoa que precisa de companhia, está ali sempre presente, do lado, conversando, motivando, incentivando. Os desafios são grandes e a gente está sempre frente a eles. Então vamos aprendendo com os próprios momentos, né? Conforme as coisas acontecem, a gente vai aprendendo com os próprios momentos. Agradeço demais, acho que eu já falei demais, desculpa. Tomar tanto tempo de vocês aqui, mas eu acho que é interessante trazer um pouco do que acontece, tá? Pra vocês estarem junto com a gente, conectado cada vez mais. Um abraço, fiquem com Deus, vamos fazer um sorfejo do vovô Anésio.